Con una pena, ¿no? Meu Deus, parece o Esse tamanho também. É o tamanho que filma. É. Não é. Não aumenta. Um game, pelo menos. Thank you.
Pipo. Isso é? Mico. 6-5. O Beto a gente enxerga todo dia. Isso é? A Argentina é encardida, né? Quando ele erra, não consegue. Esse é. Deu? Ele ganhou o primeiro? Não, foi bem. E aí que tá lá, Beto? Ganhou? 5-5 do Rio.
Yes, sir. Yeah, he couldn't get out. You didn't let him out. Yeah, but you have to give him room to come out. Continua. Atravessar essa bola, mas eles fazem muito isso, assim, pra quebrar o teu ritmo, sempre. 8-7. Aqui é, mas ele dá no meio assim, bem despretensioso. É. Camisa. Máscara.
Chest left. Hands up. Já tá com 16 minutos. 800. Nesse nós jogamos um jogo inteiro. Jogamos 6 jogos. Estamos cansados, já estamos indo embora. Né? Safety left. Manu. Play on. 8-7. Acabar com a memória do meu tablet. É, vai, esse vai. Faz uns 6 minutos. Sem pressão também. Esse caminho tá acabado. But, yeah, I didn't think you were ready to play it though. You were facing the opposite way. You weren't that. Yeah, pretty much. Play up. Yeah, 8-7, I think. Yeah, Beto. Ganhou uma derrota. Sim, Beto. Não? Jogou primeiro ou primeira ou segunda? Primeira? Na primeira. Primeira já assim, só passou. Né, que a gente não chega, mas esses caras chegam em tudo. Eles chegam em tudo, mano. Cara, o cara tá bom no meio. 8-7. Elete de arbitragem, sei. Eu não vejo, eles chegam em todas as bolas. Tem que ser um... Ele tava na bola aqui. Depois eu te mostro o replay. Por isso que eu tô filmando. É? Eu já tô tremendo os braços aqui, que não aguento mais segurar a filmadora. Tem 300 gramas o tablet, não aguenta mais. No.
Left side. O cara tá com 22 minutos. 22 minutos. Nine, só defendendo, né?